até eu contar isso pro Sam. Para o alto e avante. Preciso achar a cela mais alta. Pelo menos o Burns teve uma vista legal antes de morrer. Piratas ficavam aqui esperando a hora de serem enforcados. Ok. Pra onde? Credo. E eu achei que a prisão moderna era ruim. Acredito que esse lugar ainda está de pé. Os espanhóis sabiam mesmo construir uma prisão. Quantos piratas já morreram aqui? Tá bom, eu não vou mentir. Isso é muito legal. O Sam não sabe o que está perdendo. Vamos lá. A cela do Burns. Cela? Tá mais para suíte. Ok. Por onde começar? S2, X e II. Quem diria? Olha só isso. Digna factis equipimus. Que é isso? Beleza. Hora de voltar. Vamos.
cuidar esse degrau. Vamos descer. E agora? Opa! Vamos descer. E agora? Eu queria ver o Rafe fazer isso. Meu ombro já era agora. Vargas está ali. Quero participar. Ha, quero na parte. Parti a cara dele. Droga! Não, não, não! Uou! Consegui. Agora sim. Conseguiu. O que encontrou? Drake?